Tá louca, é? Tá chapada, tá doidona, doidona. Tá louca, é? Tá doida, é? Tá chapada, tá doidona, doidona. Chegou a melhor da balada. Só chapada. A sala é situação. Tá chapada, mas é top. Delícia na pegação. Olha, se arrumando, cabelo apertado, perfume importado, cobertinho colado, ela tá demais. A noite passou, e o que estou? Passou da noite, ela bebeu demais. Ela já no que tira foto no espelho pra mandar no Facebook. Ela não anda, ela desfila. Piradinha, ela tá maluca, ela tá doidinha. Piradinha, ela tá maluca, fora da casinha. Vai! Ele já faz um instrumento também. Ele é. Piradinha, ela tá maluca, ela tá doidinha. Piradinha, ela tá doidona, fora da casinha. Muito bem! Quero ver essa história, eu conheço. Sei que vai acontecer uma a duas. Todo mundo já tá bem, e depois o três. Ninguém é de ninguém. Oh, mãe, tô na balada, bebendo, tô sem cuidado pela mulherada. Oh, mãe, relaxa aí. Se você soubesse,